sábado, a partir das 8 da manhã, aprenda novos golpes com Kung Fu Panda. Logo depois, na TV Globinho, comece com Wallace e Gromit, a batalha dos vegetais. Está uma loucura aqui. E depois tem outra boa briga, Harriet, a espiã, guerra dos blogs. É vencer ou vencer. E nunca esqueça como treinar o seu dragão. Sábado, a partir das 8 da manhã.